E aí, meus amigos jogadores, trago mais um teste aí para vocês do Cemu Android. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem aí. Fortalece o canal com like, que ajuda bastante o canal. Então, desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste. Thank you.
Let's go! What?